Caio, acho muito engraçado que agora apareceu um elogio que chama gol de videogame, né? É muito legal. Por que será isso? Porque é tão difícil você pensar e executar exatamente como planejado. Quem a gente vê fazendo muito isso é o Messi. Por isso que eu brinco, que falo que ele é um extraterrestre no meio do futebol. Porque as coisas que ele faz são surreais. Ele consegue colocar em prática exatamente da forma como ele imaginou.